que hoje, irmãos, a gente está vivendo um tempo tão complicado. Que o pastor fala assim: irmãos, vem para a oração. Vem dois. Domingo, ó. Vai apertar para o seu lado aqui agora. Olha, domingo, vocês estão aqui, glória a Deus por isso. Mas cadê vocês na oração, irmãos? Irmãos, domingo.